Eles chegaram agora no CM e já estão querendo sentar na janelinha, né? Dizendo que são os maiorais da linha do tempo. Mas afinal, os Guardiões do Tempo existem nos quadrinhos? Como que eles surgiram? Eles possuem ligação com o vilão Kang? Vamos conferir. Você já deve estar ligado que investir é um dos caminhos para o sucesso financeiro. Agora imagine investir em dólar. Você acha que isso não é para você, né? Então se liga, porque você precisa conhecer a Avenue, você precisa conhecer. Com a Avenue você vai poder investir fora do Brasil, mesmo morando aqui no Brasil, sem burocracia chata. Ela é uma corretora americana feita por brasileiros, por isso ela aceita seus documentos brasileiros mesmo, tranquilo. E para se cadastrar é muito fácil. E com isso feito é só você realizar uma transferência normal para tua conta Avenue, e assim que o dinheiro entrar lá, pronto. Você já pode fazer seus investimentos internacionais com total segurança. Já pensou você aí começar a investir em Facebook, Microsoft, Amazon, só empresa top? Você pode escolher entre dois planos na Avenue. O zero, que te dá 10 corretagens grátis por mês, ou o plano com corretagem, que é ilimitado. Ou seja, você faz quantos negócios você quiser e só paga uma taxa pequenininha a partir de $1 por operação. Além disso, nesse plano com corretagem, você vai poder se preparar para investir cada vez melhor. Por quê? Porque a Avenue dá vários materiais de casca grossa, tipo lives, podcasts, teses, tudo mais para você, para te guiar, sabe? Para você não se perder ali dentro, tipo, onde é que eu vou investir? Então não perde mais tempo, o link para você conhecer mais, se cadastrar na Avenue, tá aqui na descrição. Vai lá. Ei, Nerdstranks, Peter aqui. Hoje eu vou contar a história dos tão falados Guardiões do Tempo, ok? Se você tá acompanhando a série do Loki e os vídeos aqui do Ei Nerd, com certeza o Guardiões do Tempo é um dos nomes que você mais escutou nos últimos dias aqui, né? Por isso eu trouxe esse vídeo para explicar quem são eles. De onde que eles vieram? Onde que eles apareceram pela primeira vez nas HQs da Marvel? Onde que eles vivem? O que que eles se alimentam? Tem muita gente que ainda não conhece, que acha que eles são Skrulls, que são celestiais, mas não é nada disso. Vamos lá, eu vou explicar tudo pra vocês, mas vocês não podem conter o like. Like, o que que acontece? Não pode ser guardado no tempo, você não pode ser um guardião do tempo com o seu like. Porque você dá o like, explode tudo. E já vai colocando aqui embaixo nos comentários, você acha que o Kang tá envolvido com os Guardiões do Tempo? Você acha que tem uma mãozinha do Kang ali? TVA, é isso que eles estão falando ou é vilanesca totalmente? Coloca aqui embaixo nos comentários, vamos ver se você tá nessa mesma simbiose aqui comigo, vamos lá. Galera, os Guardiões do Tempo existem sim, tá? E já estão na Marvel faz muito tempo, mas muito tempo, lógico, né, Guardiões do Tempo. A primeira criação da história de plano de fundo deles aconteceu em Thor número 243 de 1966. Só que nessa época não tinha ainda os Guardiões do Tempo, só o criador deles. Eles foram dar as caras mesmo, ou melhor, as costas, em Thor 282, tá? Eu vou explicar. He Who Remains, ou Aquele que Permanece, ou até mesmo Sobrevivente, né? Era a última criatura viva no fim de tudo. E quando eu falo fim de tudo, é porque era o fim de tudo mesmo, né? Quando o ciclo da existência, do tempo e da realidade estava para ser destruído. Acabou, não tem mais nada, exatamente. Aliás, nada tem, é isso. Aquele que Permanece resolveu criar um presente para o próximo universo que iria surgir depois daquele, num novo ciclo. Esse presente eram três seres que carregavam todo o conhecimento do universo, e que seriam meio que um guia para o próximo universo que ia surgir. Só que aconteceu uma treta muito grande, e esses três seres nasceram com um defeito. Deu tudo errado. E ao invés de seguir em frente, né, para o próximo ciclo, os Timekeepers fizeram o caminho contrário, indo do fim de tudo para o começo do universo. Os Timekeepers, além de pegarem a direção errada no fluxo do tempo, ainda estavam destruindo todos os planetas Terras por onde eles passavam. O próximo alvo seria a Terra do século 50, e depois a do século 20, já que eles atingem um planeta Terra a cada 3 mil anos nessa viagem. E aqui começa a história do Thor número 243, onde o vilão Zarco, também um viajante do tempo, veio do século 50 para pedir ajuda do Thor para derrotar os Timekeepers. Mas nem com a ajuda do Thor, dos três guerreiros e de um exército temporal, o Zarco conseguiu impedir que os Timekeepers destruíssem o planeta dele. Então a última saída dele foi viajar para a Cidadela do Fim dos Tempos, onde eles encontraram Aquele que Permanece. Lá, com a ajuda da Jane Foster, eles convenceram Aquele que Permanece a desligar as incubadoras onde os Timekeepers estavam sendo criados, e na sequência voltaram para o passado. O resultado dessa mudança na história dos Timekeepers, por causa da interferência do Thor e do Zarco, foi o surgimento de duas realidades. A primeira, com os Timekeepers destruindo tudo, e a segunda, onde eles não existiram, mas onde o velho criou mais três seres que se tornaram os Guardiões do Tempo. Na verdade foram quatro, ok? Mas um foi jogado no Antigo Egito e ficou conhecido como o Oráculo de Siwa. É complicado entender essa baguncinha aí da Marvel, tá? Por quê? Porque na época a Marvel lançou um conceito sobre tempo e depois utilizava outro. Mas depois ela pegou meio que tudo que rolou com os Guardiões do Tempo
e montou meio que uma linha cronológica. Então é complexo pra caramba falar disso, tá? Além de ter ligações com a AVT nos quadrinhos, servindo como bateria cronal pra permanência da AVT e dos agentes, os Guardiões do Tempo também colocaram no time o vilão Imortus, que é a versão mais velha do Kang. Ah, Peter, mas o Kang não é um vilão? Sim, mas o Imortus é uma versão que cansou dessa vida de conquistador e virou um especialista na linha do tempo. Por isso, os Guardiões colocaram ele justamente para vigiar o fluxo do tempo durante o período de 70 séculos, pouquinho. Além de tomar conta de toda a bagunça que o Kang do passado fazia na linha cronológica, o Imortus também teve que interferir em boa parte da história da humanidade por ordem dos Guardiões. Foram vários eventos importantes que eu posso até trazer num vídeo só sobre a história do Imortus, se vocês quiserem. Mas tem uma história que não dá para deixar passar, que é quando os Guardiões do Tempo decidem que a humanidade é um perigo pro universo e que o Imortus tem que dar um jeito de acabar com todos. Funciona da seguinte forma, tá? No futuro, a raça humana domina completamente o universo, com um exército de Vingadores tiranos espalhados pelo mundo inteiro. Por isso, o Imortus já tentou separar os Vingadores, depois ajudou a dar um fim nos filhos da Wanda Maximoff, tentou até tirar a vida do Rick Jones, pô, fez o Mjolnir perder o poder de viajar no tempo. Tudo isso para evitar que os humanos saíssem do controle e colocassem em risco o controle dos Guardiões do Tempo. Só que o Imortus falhou, e os Guardiões sabiam que os humanos não tinham como serem controlados. Por isso eles tinham que ser extintos naquela realidade. E, pô, errado eles não estavam. Pelo menos não na perspectiva deles, né? Os humanos já botaram o Galactus para correr várias vezes, já derrotaram os Celestiais, até os Infinitos. Então, na boa, era um mal que logo ia crescer e ficar fora de controle. Ou seja, como diz já o agente Smith, os humanos são um vírus, né? Só que na hora do julgamento, o Kang apareceu com um reforço para enfrentar os Guardiões do Tempo. E na boa, os heróis estavam ali conseguindo quebrar as barreiras dos Guardiões. Mas eles fugiram e foram direto pro Crono Canhão para apagar a existência dos Vingadores daquela realidade. A energia do Crono Canhão vinha direto do Cristal Eterno, que é um baita artefato cósmico de apagar realidades e teleportar coisas de várias realidades e tempos diferentes. Mas quem estava segurando o cristal era o Imortus. E mais uma vez ele tentou negociar a vida dos humanos, só que dessa vez deu ruim e os Guardiões do Tempo simplesmente apagaram ele da existência. E para piorar para os heróis, os Guardiões trouxeram de outras realidades um exército de Vingadores malignos para lutarem e ganharem tempo para ativar o Crono Canhão. Só que do outro lado, os Vingadores conseguiram trazer para a luta um exército de Vingadores do bem. Aí a porrada comeu solta entre Vingadores, Guardiões do Tempo e o Kang. No final dessa batalha, o Rick Jones conseguiu destruir o Crono Canhão e meio que acabou com o plano dos Guardiões. Daí vocês vão me perguntar, mas Peter, os Guardiões do Tempo não são seres de poder imensurável? Que nada. A primeira coisa que o Kang fez foi pegar duas armas gigantes e ir pra cima dos Guardiões do Tempo. Quando os três estavam no chão, com pouca energia pra fugir, o Kang ainda disse que eles se consideravam deuses, né? Mas na verdade eram só homens com máquinas muito avançadas. E toda máquina pode ser desmontada. Toda defesa pode ser superada. Com isso, ele simplesmente descarregou todas as balas das armas nos Guardiões do Tempo, sem chance de sobrevivência. E esse foi o fim dos Guardiões do Tempo nas mãos do Kang. Ah, Peter, mas ele matou os Guardiões do Tempo? Bom, eles aparecem em alguns eventos ainda, mas provavelmente são os Guardiões de outra linha do tempo, mais jovens, mas aí isso é papo pra outra hora, tá? Agora, pega essa história e analisa a série do Loki. Será que os Guardiões do Tempo são mesmo seres tão superiores assim? Eu quero que você pense muito bem nisso e já se prepara pro próximo episódio, ok? Mas vai colocando aqui embaixo. O que vocês acham que são os Guardiões do Tempo? Vocês acham que eles vão morrer? Vocês acham que eles vão aparecer? Kang tem essa ligação? Comenta aqui embaixo. E, lógico, se inscreve aqui porque a gente tá fazendo uma cobertura completa, trazendo todo o background de quadrinhos pra vocês, galera. É bom demais, porque vocês estão ficando peritos também. Não precisa nem ler, se eu tô trazendo tudo pra vocês, tá bom demais. Ativa o sininho pra você não perder o próximo vídeo. Tá aqui embaixo, só você ativar. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, fui!